Por favor, aguarde, já estou chegando. Eu só estou me arrumando aqui, ok? Já libero aqui para vocês darem uma olhadinha. Enquanto isso, vai compartilhando com seus amigos. Na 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 na
que for preciso. O que for preciso. Ai, ai. Pronto. Cheguei. Deixa eu abrir a minha cam aqui. Pra vocês darem uma olhada em mim. Pera aí. Deixa eu abrir a cam aqui. Pronto. Agora eu vou responder o nosso querido Cachaça. Obrigada, Cachaça. E eu não fico desse jeito, Cachaça. Não me defama aqui não. Vivo, pelo amor de Deus, Cachaça. Deixa eu ver aqui quem mais. Thank you very much. O novo integrante aqui. Da nossa querida live. Blink. Inclui Ninja. E aí, Ninja? Beijo. Thank you very much pela sua participação. Oi, Kai. Como estão? E aí, sim. Ô, Nego, também te amo. Há quanto tempo. Olá. Então, era pra ter rolado um evento hoje. Na nossa querida equipe, mas infelizmente o evento foi cancelado. Então o meu evento vai ser aqui com vocês mesmo. E vocês vão ter um evento do próximo evento na semana que vem. Mas infelizmente nesse evento eu não vou estar abrindo live porque eu não gosto do jogo. Entendeu? Mas espero que vocês acompanhem o nosso querido Peste Negra. Pra quem não conhece o nosso querido Peste Negra, vai lá no Dragon Rage, tá bom? Entra no nosso grupo de Discord, coloca aí. E vem aqui comigo. Aí não se esqueça de se inscrever no meu canal no YouTube. No meu canal novo. E também, siga também a minha patrocinadora, né? Lá no YouTube também. Assim você tá me ajudando. Amo vocês, pessoal. Ai, ai, faz tempo que eu não abro cana, né? Vocês estavam com saudade do meu roxinho? Fala a verdade. Qual é o meu roxinho preferido que vocês gostam? Do meu avatar ou da minha pessoa normal? Nunca nem vi. Primeira vez? Os dois? Vocês gostam mais da minha live com webcam ou sem webcam? O Ninja falou, sei lá. Você tá meio decepcionado, Ninja? Minha primeira vez na live. Beleza, não tem problema. Ah, você gosta da minha cam por causa do meu susto. Tá bom, Kai. E você também coloca eles no meu seu canal. É verdade, dá conteúdo pra você. Filho da mãe. Puxa a vida, hein? Mereço mesmo. Eu vou comentar nada, meu querido. Você sabe que eu tô brincando. É, eu sei que você tá brincando. Eu sei que o povo ama meus sustos. Eu acho que é por isso que o pessoal vem aqui no meu canal de vez em quando. Só pra ver o que acontece. O problema é que eles ficam meio tristes porque eu não abro cam. É que eu não tava com um autoestima meio baixinho ultimamente pra poder abrir cam. Eu fiz umas duas, três lives sem cam. Mas agora eu tô voltando a abrir cam, essas coisas, tudo bonitinho. E só tô tentando trazer novos jogos também, novas novidades. Jogando aqui com vocês. Espero que vocês compreendam. Acontece. E por favor, chame seus amiguinhos. Fala que aqui eu vou entrar em live aqui na Twitch. Mas eu também reposto as minhas lives lá no YouTube. Ok? Ah, e vocês podem seguir minhas redes sociais, que é o meu Instagram. E eu tenho um grupo do WhatsApp também. Esqueceu de deixar o mundo privado? Não, esse mundo não é privado. Esse aqui é pra friends. E depois eu vou pro outro que é público. Já já eu vou pro outro evento. É um outro mapa público. Pra ver o que tá colando. Que o pessoal fala de minha pessoa. Eu geralmente não deixo
O meu mapa é privado quando eu tô em live. Eu só deixo privado quando é um assunto muito importante com meus amigos. É off. Então, esse evento era lá da nossa querida equipe, porém, não vai rolar hoje, por causa que todo mundo esqueceu desse evento e teve compromisso hoje. Únicas pessoas que lembraram foi eu e a Ice e o Gabriel, que é o nosso querido Peste Negro. É. Mas mesmo assim, eu vou dar o meu jeitinho de fazer o meu próprio evento com vocês. Hoje não vai sair em branco, ok, pessoal? Porque quem faz o meu conteúdo não sou eu, é vocês. Se vocês estão gostando, então pra que que eu vou parar? Eu não vou me desanimar, não. Que mapa é esse? Então, esse mapa aqui é uma home. Eu peguei ela bem aleatoriamente. Só pra poder abrir a live aqui, pra conversar com vocês e tudo mais. Pra depois ir pro outro mapa. Aqui tá Friends. Sim, é um gatinho. Vocês gostaram desse avatar? Eu achei esse avatar muito parecida comigo na vida real. Eu só não tenho esses olhos. Mas eu quero cortar meu cabelo desse jeitinho. Adorei. Tô usando muito ela ultimamente. Espero um dia ter o meu VR pra poder usar e conversar com vocês, brincar com vocês. Espero que vocês continuem aqui com a Ketun. Até lá. Você vai chegar lá? Primeiro eu preciso achar um jeito de conseguir um PC. Conseguindo PC já é uma maneira mais fácil, porque daí tem como trazer mais jogos, não laga tanto, é mais construtivo. Daí não vai ter muito problema. Daí depois eu tava pensando em comprar o Quest. Óculos de realidade virtual, o Quest. O Quest. É, primeiro tem que ter planejamento. Um PC forte pra poder aguentar a live e mais os players que fica trocando toda hora de avatar e o meu notebook não aguenta. Bom, vamos lá pro outro mapa então. Vamos ver o que o pessoal tá aprontando. Opa, entrou alguém aqui. Cabeça do Nossa, ninja. você vai me chamar de alguém? Ei, Você acaba ninja. me chamando de alguém? Tudo bom? Tudo, e você? Também, também. Você tá falando baixinho ou meu fone de ouvido tá morto? Eu acho que eu tô falando baixinho. Ah, agora sim, escutei. Aumentei um pouquinho. Aumentei um pouquinho. Bom, vamos lá pro outro mapa, nego. Ou conhece algumas pessoas pra poder. Em algum mapa legal que ela é vir. Pra chamar o povo. Vai lá. Vou dropar aqui o portal. Tá bom. Não, não, não. Vamos aqui colocar Brasil. Nossa, se for pro bar do Zé, é complicado. Não vou no bar dizer não. Ah, tá. Vamos ali. Foi aí o portal? Foi Não, simplesmente não vejo. bugou. Não, Não velho, me bugou. vejo portão. Oi? Não vejo portão. Ué. Eu dropei. Mas não tô vendo.
Ah, não pode ir pro portal, então me segue. Me dá joy. Tá bom. You. Guarda do Zé é horrível, verdade. Oi. Esqueceu de deixar de entrar no servidor? E servidor, Nino? Não, tu acho que tu abriu um diferente, mas pra geral entrar outro. Não, é público esse. Ah, tá. Sim, ele não. É o quê? Que gatinho pro fim. Ah, sim. Não, sou um galinho. Ah, você chama dos quartos sem querer. Eu nem vi. Muito obrigado, galerinha. Eu sou realmente bem fofinho. O dragão tá chegando longe. E aí, Gabriel? Beleza? Meu chegado. Meu chegado. Boa noite. Boa noite. Tudo na paz, cara. Só tá meio triste que não vai rolar o evento. Fazer o quê? Valeu, que cadê o potinho que Ah, pode ficar com ele. Esse aqui é gato safado e vem com a cara de pau. Leva embora. Ó, ele não, tá não leva embora solteiro não. também. Só tem 13 anos, gente. Pode levar. Não, não vem com essa não. Deixa eu aqui. Não. Eu fiquei meio mal hoje. Tem muita vida ainda. Me Deixa vou, me não deixar, ia me poder deixa rolar. participar. Eita. Leva embora, gente. Só tem 13. Cuida dele como se fosse bebê. Para. Só não garanto que você não vai passar nervoso com essa criatura. Oi, eu nunca te fiz mal. Eu nunca te zoei. Jurarei. Vamos ver se o povo vem pra cá. Medas, o Vez ainda tá vivo? Sim, tá vivo. E aí, como é que você tá? Obrigada pelo follow, Tiver. É Fie. Oi, Fie. Obrigada pelo follow. Thank you very much. Cunicuri. Tô moscando. Seja muito bem-vindo ao meu canal! Pera, o que aconteceu? Aqui, Pera, aqui, não aqui, aqui. entendi. O que que você não entendeu? Fala pra mim o que você não entendeu.
Toninho Play. Ah, só porque eu tenho 3, os caras não me querem. Os caras não te querem. Só porque eu tenho 13. Só porque você tem 13? Complicado. Eu vou chorar. Você vai chorar? Chora não. Eu vou chorar. Muito obrigado, Caizinho. Aí eu vou chamar esse sem vergonha aqui, mas vai dar bosta. De boa. Que sem vergonha. Quem é outra vergonha? O Cepa. Me enche meu saco. Eu não chamo, ué. Olha o Saifa. Ah, o pessoal tá me chamando. Ah, o Wilk tá me mandando invite. Vamos ver lá. E aí, Alex? Que isso? Me explica por que o automod me odeia. Já tentei escrever duas vezes. Eita, não sei. Nossa, 90 MB. Yuki. Não. Eu vou matar o Yuki se o meu notebook morrer. Alguém falando Yumi, eu não vejo ninguém, pô, eu tô no notebook, velho. Falou alguém lá na live dele. Aqui eu quem sou. Eu não tenho PC bom, entende? O meu notebook se aguenta até 50 MB. 50, cara. Tem que ser moderado ainda. Tudo raidado. Nossa, que lugar é esse? Tá bom, eu não conheço. Eita, tô lagando. Gente, a live tá travando, tá tudo bem aí com vocês? Não sei pra onde tem que ir, não sei onde está o povo. Legal. Isso aqui. Ah, tá. Da luz. Tá de boa aí, sim. Tá de boa aí, sim. Deixa eu explorar aqui, saber onde o povo tá. Tem uma cachoeira colorida aqui. Então, onde ele se meteu? Não faço a mínima ideia de onde ele esteja. Deixa eu ver aqui. Ele ainda tá nesse mapa. Então, ó. Tá falando que ele tá aqui nesse mapa. Aonde? Eu não sei.
Será que eles estão aqui na praia? Ah, tem um nunca aqui. Tá bom, tô literalmente perdida. Não faço a mínima ideia onde está esse povo. Acho que eles estão pra lá, vamos ver. Tem uma colina ali, eu acho que eles estão ali. Que coisa, hein? Mas que coisa. Foi prometido, ninguém implantou. Não foi tempo perdido. Somos tão jovens, tão jovens. Opa, tão jovens. E aí, pessoal? Tão jovens. Por que pausou esse negócio? Ah, acabou. Cheguei na boa hora, tá tendo cantoria aqui. O que aconteceu? Ah, é bom, essa música do... Oh, hi there! União Flasco. União Flasco? O quê? Deixa eu ir embora, moral! Ah, eu sei, Topo. Cheguei. Só que no colelê. Cheguei, Kyoko. Gostei. Gente, aqui tem espelho, eu não tô vendo nada. Tem a câmera do Yuki. Tem a câmera do Yuki. Mas eu não tive dinheiro também, não tive, não. Aqui atrás tem um espelho. Ah, entendi. Ah, eu não tive o espelho, não. Eu também tive que ativar. Ah, eu tô com outro tempo. O espelho fica do outro lado. Tem só a câmera do Yuki e a live do Yuki no espelho. Manda sem caô, batendo um punhado, culpa no ventilador. Se essa menina fala menos, vai ficar sem cabelo. Vou raspar a cabeça dela sem usar a barbeadeira nem um flasco. Câmera privê, tu responde chat quando meto em você. Mas é do lado da minha casa, nessa porra que eu entrei, se eles brotam. Cheio de cutião como eles e você olha um flasco. Vai tomar no cu, se tu é fluminense. Eita, pega! Meu pedido só tem uma boca pra ficar. Dá oi aqui pra ver lá, vai. Pelo amor de Deus. União Flasco. Bota garrafão e vamos cheirar nesse jogo acelerado. Tem trabalho nessa festa, porque ninguém me avisou. Meu flow tá tipo Ronaldo, se tem bunda, meto gol, União Flasco. Nossa, ideia, velho. Uma música tão... Vou pegar todo mundo nessa câmera aqui. Eu esqueci o resto, foi mal. Perdão. Tudo coloca, bem, ficou lindo, ficou lindo. O vagalume. Vagalume. Calma aí. É tipo, é aquela... Vou caçar mais de um milhão de vagabundas. Quer dizer, vagabundas. Lindo. Faz isso comigo, não. Eu tô com cão, velho. Me respeita, que negócio é esse? Não fala isso, não, na minha live. Ai, bicho. Bicha, eu acho que eu vou ser cancelado daqui a pouco na minha live. O tanto de merda que eu falo. Tô com medo. Você não é o único, meu jovem. Gente, eu queria ficar de frente pro espelho, né? Porque daí dá pra me enquadrar todo mundo. Eu tô no desktop, eu não tô que nem o Yuki. Não, eu tô aqui olhando pra paisagem. Eu vou ficar aqui olhando pra paisagem. Assim. Olha, cadê onde que tá o espelho? O espelho tá pra cá? O espelho não sei, cadê? Cá. Tem espelho aqui? Aqui. Eu aqui. Coloquei do lado de cá. Tá, ó. Tem espelho. Eu abri o espelho aqui, bicho. Ó. Não, mas onde que ele tá? Eu não quero habilitar, ele só me fala onde que ele tá pra mim arrumar aqui. Aqui, ó, tô virado aqui, pra ele. Ele tá aqui, ele tá aqui, ó. Tá aqui. Eu tô de costas pro espelho. Ah, tá. Beleza, tá bom. Ok, então cara, aqui que eu vou deixar. Mais ou menos, eu não consigo andar pra trás, é porque tá o espelho. Pronto, assim vocês estão ajudando muito. Thank you very much. Quando eu tiver meu VR, eu vou lembrar muito de vocês, da paciência que vocês têm.
Assim? Alexa, tá deixando um pouco complicado aqui pra mim, mas não tô conseguindo... Bem. Ai, peraí, quer ver do meu lado? Quero saber como é que eu vou cantar e tocar essa merda, porque é difícil pra caralho. Você consegue, cara! Ah, você vai, me dá conteúdo pra me ver aqui! Você é o cara, mano. Você acredita que minha câmera tá mais ou menos no... É gravata? Eu vou escrever um milhão de coisas pra você ouvir. Que o meu amor é teu, um sorriso me faz horrível. Vou demais dela. Demais você até sabe, a lua, você sabe que tá na sua. Eu não sei cantar. Nosso caminho traça. Casal fora da lei. Casal fora da lei, eu sou para o mesmo espaço. Eu tô contigo no amigo, isso só aparecer. O que não faz sentido é caminhar sem dar amor pra você. Seu. Eu sou impossível, vai ser realidade. Sei que o mundo tá terrível, mas não vai ser a maldade que vai me levar, vai me tirar de você. Eu faço você ver. Pra tu sorrir, eu faço o mundo inteiro. Sabe que eu vou caçar mais de um vagalumes por aí. Pra te ver sorrir, o paz colorir o céu de outra cor. Eu só quero amar você. E quando amanhecer, eu quero acordar do seu lado. Vai, nego. Desculpa, o paraíso é só ver sua boca. Que eu perco o juízo por inteiro. Sentimento verdadeiro. Eu e você. Janela e Moné, vem, deixa pra ver. Me abraça quando o tempo não passa. Quando você aperta. Então, eu não sei cantar essa porra, não, gente. Perfeito. Essa porra tá muito linda. O que você cantou já tava bom. Vai, toca um pouco. Eu sei falar o Fernandes. Como que você fala? Pássaro de fogo. É top, vamos mano. Aí, pássaro de fogo. Puta! Sou o pássaro de fogo. Ah, não. Ô, Yuki. Já cliparam ele cantando em Onion Flask, já colocaram lá no Discord já. Eu vou ficar famoso, segue no Twitch. Oh, e foi o Peter. Falta, aí, nesse falta 36 follow pra 500, rapaziada. Gente, pra quem não segue esse cidadão, segue ele na Twitch, nem sei que Twitch é, mas tu vai lá, segue ele que merece. Ah, é verdade, pô, manda aí pra mim nesse seguir aqui, peraí. L Botarelli lá na Twitch, tá? Exato, se quiser seguir, meu nick, moleque. Moleque canta, joga e filma ainda, velho. Eu filmo. Se entregar pra mim. Como eu não lembro como canta. Bem fodendo que você ia mandar essa mesmo. Gente. Você tá com a Khan também, que da hora. Eu tô de Khan, gente. Esse aí que você viu, sou eu, viu? Ah, muito obrigado pelo seu follow. Raito, muito obrigado pelo seu follow também. Quase que eu dei um pouco aqui. De nada. Muito obrigado, gente, que tá me seguindo. Eu tô tão feliz, cara. Aí sim, gente. Muito obrigado por quem tá dando follow lá. Muito obrigado por thank you very much. Vamos ver isso. Thank you very much, man. A gente tá feliz. Opa, obrigado pelo follow. Vamos da frente da cabeça. Raito, obrigada. Mas só deixa eu escutar um pouquinho da música. Meu Deus, vocês estão muito fofos aqui, velho. Na minha esquerda, que isso, velho. Aí, travei. Ai, deu um stutter aqui. Alguém tá entrando no mapa. O outro até aqui, tá crash. Tá, peguei o hit. O Lau tá vindo aí. Lau. Ah, entregar pra mim. Como a primeira vez. Como a primeira vez. O cara só saiu meio que lá. Delirar de amor. Sentir o meu calor. Vai me pertencer. A dicção tá boa hoje, hein? Sou pássaro de fogo.
Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente. Lá um... gostosa. Não sei cantar. Hoje tá fora. Gente, eu não conheço a música, não escuto sertanejo. Porra, então coloca aí qualquer música aí, qual que você sabe de cor. Que você talvez goste. Vai, que daí eu tenho. Bicho, eu sei reggae, eu sou cantor de reggae. Você é reggae? Coloca agora pra dar música pra todo mundo. Ah, essa eu já cantei na live do Yuki, mas eu vou cantar de novo, porque eu amo essa música. Beleza, beleza. Peraí. Toca. A calcinha é preta. Aí sim, Alex, vai tocar aqui também com a gente. Pisa num descalço, né? Opa, pisa num descalço, né? Eu não posso perder as oportunidades da vida. Do teu lado para relaxar. Fazendo fogueira, cingueira, nem beira. Toda uma estrela vem do luar. Vou ter que abrir a live daqui a pouco também. Vixe, aí ferrou. Brinco pelo espaço, respeitando laços, não para navegar. Minha vida é plena, não passo besteira, peço a padroeira pra me abençoar. Escuto meu coração, meu Deus, pois a minha razão muitas vezes atrapalha o meu pensar. Hoje na natureza não importa, feira dia de doideira e noite trabalhar. Não importa, feira dia de doideira e noite trabalhar. Não importa, perder dia de doideira e não de trabalhar. Aê, muito bom! Manda outra, manda outra! Dá um beijo. Não, mentira, gente. Me empolguei. Não repete, não repete, não que eu vou. Que voz linda, é desse gostoso aqui do meu lado. Ai, gente. Pô, ele tá no seu gostoso também, o que tá me traindo? Que negócio é esse? A gente se conhece mais tempo? Que negócio é esse, pô? Eu... Pô, você me deu beijo na minha live ao vivo, você se esqueceu disso? Eu não lembro disso não, né? Eu não lembro disso não, eu não lembro disso não. Manda boa, Batalha. Aí, deixa eu resgatar, mano. Confia. Mano, eu vou mandar. Ah, tá, confia. Manda aí. Uma o pessoal que... quer mais conteúdo. Vai lá, Nico, toca aí. Eu vou mandar a música que a minha live ama. Beleza, aí sim, vai. Partiu. Partiu. Apaixonado. Vocês vão se apaixonar também. Todo mundo conhece essa música e nunca. Vai essa porra não sai da minha cabeça. Apaixonar é uma palavra muito grande. Vai ser mesmo. Pode amar. Cometa, tu é bom. Que pena que dá dor nas costas. Porque o bicho é baixinho. E é por isso que eu prefiro as cabritas. As cabritas têm seios que alimentam o seu descendente. Fizeste muita putaria. Puta que pariu, tinha que ter na letra putaria, velho. Não seria podcast, né? Essa palavra. Eles ficam mudados de 4 semanas em plena luz do dia. Calma aí. Mano, essa música é muito boa. Interessante. Imaginem
Sol como é. O sexo dos elefantes. Totalmente beautiful. Me perdoe, homens da minha live que me apocou, mas puta que pariu, por que eu tô porra? Mano, eu juro que eu me entendo vocês. Mas eu amo vocês, Eu nem sei falar, mano. Tem que ir pra cima. Essa música é muito boa. Mano, meu chat ama Mamonas e Pedra Letícia, cara. Mamonas. Coloca aí Mamonas Assassinas, então. Coloca aí, vai. Outra de Mamonas? Calma aí. É, Mamonas, aí. Vai Mamonas. Encontrei toda a MLN destrouxada no bairro. O pessoal ficou com medo de clipar. Eu vou ter cantando essa música na minha live. Porque tô com medo de derrubar meu canal. Follow. Dave Zica, muito obrigado pelos seus follows. Nossa, o Yuki já sumiu. Cadê o Yuki? Opa, obrigado pelo follow. Come aí. Moreni. Thank you very much. Thank you. Bora, Mamonas. O Marlin da Mulher mesmo? Vai o Marlin da Mulher. Minha dicção tá incrível pra cantar o Marlin da Mulher. Mas foi mal. Ele vazou e deixou a câmera, porra. Aí sim, beleza. Tô te esperando aqui, nego. Te encontrei, todas melentes trouxadas, vai entrega bebidas. Te cortei os cabelos, vacas, olho do pé, te chamei de querida. Te ensinei todos os pés da vida, e movimento de tradução faz a terra girar. Eu te falei, o importante é que eu pedi mais embates, pancadas, você não ganhar. Você foi, e agora a coisa mais importante é que aconteceu nesse momento toda a minha vida. Um paradoxo do pretérito imperfeito, completo com a teoria da relatividade. No momento crucial, com saber que eu sabia, sabia. Nego, você tá nervoso, tá carregando demais aí, ficou fazendo alguma coisa errada, fala pra mim. Me liberta aí, pelo amor de Deus. Pediatra, o doutor responsável pela saúde dos pés. Aí sim, nós sim. Muito obrigado por você curtir essa vida na minha live. Deus me livre no cavão mexendo meu. Pois pra mim, você é uma mesma mitosa. Você não sabe como você ajuda muito o canal, gente. Medusa? Eu disse isso pra rimar com as somas do quadrado do cateto, que é igual a porra da hipotenusa. Você foi, agora a coisa mais importante que aconteceu nesse momento em toda a minha vida. Eu vou salvar uma criança. Um paradoxo do pretérito imperfeito, complexo, com a teoria da relatividade. No momento, você já sabe saber. Calma, não sabe sobre. Saber que sabia, suvia. E quem mafaga faz uma faga assim, um bom amaga, figador será. Caraca, mano, essa é muito boa. Mundo pequeno. É muito bom. Pois é. Nossa, tá vindo uma galera. Tá vindo. Mano, se eu galera. Me largar é culpa do Yuki. Porque, mano, o mapa é 90 MB. 90 MB, eu tô no notebook. Tá vindo uma galera, ó. Um, dois. Pega nada. Três. Mas o Kyoko, o problema não é o mapa, o problema é os avatares. Os avatares, mano. Eu tava no mapa, ó, eu tava no mapa hoje. Mais cedo. Mano, eu entro no mapa de um que deve ter umas 1000 pessoas com avatares diferentes, velho. Eu nunca crasho em mapa de um. Hein? O mapa que eu tava era 98 KB. Não tinha nenhum mega. Aqui, mano.
Eu tava tava travando. Eu tinha 7 FPS, porque tinha tanta gente, os avatares eram tão pesados, mas tão pesado. E, meu, mesmo com usando os macetes de otimizar o mirror, né? Mesmo assim, mesmo. O FPS tava em 17. Calma, de boa, Alex. 7, mas, pô. Tranquilo. Só sua participação já conta aqui na live, pô. Que isso? Ó, ponto! Meu xará. Acabei. O cara do outro passou na minha rua aqui, o Smarvado. Manda boa, Batalha. O Lau saiu? Smarvado tá tudo aqui, então. Mano, você de bracinho, velho. Meu sonho realizado. É, o Lau parece que saiu. O Lau saiu. Mano. Mano, esse furry, velho. Bicho. Então, o cara compra VR pra ficar de furry. Ele compra VR pra ficar de furry. E o que agora virou um furry, velho. É, então, e o que virou um furry. Ele... Eu ainda perguntei pra ele, quando ele tiver VR, vai ficar o furry? Ele falou, não, olha lá ó, a situação que chegou. Era o Mac Fright? É que vou falar. Não, fala aí, que eu quero falar um negócio aqui, que eu vou tocar uma música aqui, mas fala primeiro. Querendo ou não, os avatares do Flow é bem melhor pra quem tem VR, são bem mais otimizados e bem mais fáceis de calibrar se usar. O pessoal da comunidade Flow, eles têm um carinho pros avatares que, meu, é muito mais bem otimizado essas porrinhas. Posso usar a pergunta? Eles, se eles os furs são as melhores gente do VR. Então, se eles trocaram de avatar, eles não estão bem, bem otimizados quanto o VR, né? Que tá usando. Uma perguntinha só. É verdade que o Todo Flor gosta de plugar a cauda no cu? Olha, não me chama, eu não sou fã, viado. Eu não sou fã, mas eu quero. Isso aí pra mim é um puta de uma ótima pergunta, eu também fiquei curioso agora. E aí, o que você rota um rabo no seu cu? Sim. E aí, Yuki, você consegue responder essa pergunta? Responde, coitada. Ele mexeu na cabeça. Eu não sou fã, mas pra mim isso é um puto de um estereótipo errado, cara. Acho que é isso mesmo. Porque, tipo assim, se o Yuki faz isso, é porque o rabo dele é um pouquinho grosso, então doeu bastante. Rapaz, haja cu, hein? Depois de muito tempo, vocês acostumam e alarga. Ah não, mano, eu vou ter que morrer em pé, velho. Vai ficar botão largo pro Brother Flurry. Eu tô passando mal, velho. Oi, Yuki. Se a gente chamar o Yuki de arrombado agora, ele não pode falar que ele não é, né? Eu tentei salvar a reputação do cara, o cara vai e se afunda. Rapaz. É, velho. Ai, caralho. Meu Deus do céu, filho. Se ele chamar alguém aqui de arrombado, a gente vira e fala assim: é o Sei que fica botando seu rabo no seu cu. Bicho, eu vou tocar a última musiquinha. A última, só sai daqui. Aqui. Sai daí, sai daí. Tá bugando teu som, rei. Confia. Essa música. É a música que originalizou meu apelido para o é meu fone? Tá me ligando, foi mal. Ah, não, é uma pessoa, achei que era o meu fone. Confia. Essa música me deu o apelido de poliglota, mano. Tá ligado? Poliglota? Então vai lá, senhor poliglota. Vai lá. Calma aí. Calma, cadê? Que é desgraça? Rapaz do céu. Esse negócio agora me assustou, rapaz, das flores. Calma aí. O começo é meio chatinho. Toda vez que o seu namorado sai, você vai ver outro rapaz. Olha, todo mundo está comentando, seu cartaz está aumentando. Moça linda, por favor, guarde todo esse amor pra um rapaz. Dá vergonha de
dizer o que disseram de você, mas ouça. Dizem que o seu coração voa mais que avião. Dizem que o seu amor só tem gosto de ferro. Vai trair o marido em plena lua de mel. Hablas espanhol? Foi do caralho. Dizendo que eres su corazón, vuela más que avión. Dizem que su amor tienes puesta de fiel. Va trair su marido en plena luna de miel. Inglês. Some say that you love tastes just like fell. Gonna preach your husband even in the honeymoon. Japonês, meu japonês é perfeito, rapaz. Vai, japonês, vai. Toshiro Tanagamomiko no Toya Mishutsuru Yomigo no Mitsubishi Tanaka Fujimaru Otoshita Bukakara Moleu Senhor Miyagi. O francês, mano, meu francês é sensacional, se liga. Movion, eu vesse teu ânimo. Todo esse ano abaixo. Pierga dança no ar. E vilo rancento ar. Zidane, Zidane, três a guerra. Henri, Brasil se fundeu. Alemão, alemão, chama no alemão. Ó, o alemão você tem que pegar as referências, né? Vai, vai lá, no alemão, no alemão. Froskin, Heineken Brahma na Antártica. Kaisinskin, Kaiô. Heineken Brahma, Skol. Parece chinês. Undenan, Hot Valley. Volkswagen, Hitler. Árabe. Vai lá, do árabe, vai, do árabe. Babaca? Sensacional. Legenda, Bia, por favor. Calma aí. Brasil! Desculpa não ter falado, mas muito obrigado pelo seu follow. Tava cantando, então. Peraí, vocês estão tudo em live? Tá tudo em live aqui. Tá tudo em live. Ó, quem não tá seguindo aqui, quem não tá seguindo nenhum desses três mitos aqui é Tchola, já falei. É Tchola. É o Copa no pé. Meu Deus, velho. E aí, vida, gostou da música? Gostou? Top vocês aí. Gostei. The Voice Brasil. Depois Brasil. Canto nada. Ó, essa aqui que tá na minha frente canta melhor que eu. Fala mesmo. É mesmo? Eu canto, meu modinho canta melhor que vocês tudo. Não tem comparação. Se tu não canta nada, imagina eu. Puta merda, velho. Eu vou chamar ele aqui, pera aí. Bom, a gente não sabe nem falar. Fala real. Eu não sei. Perto da minha namorada, eu não sei. Não sei cantar. Modinho, coloca. Por que perto da sua namorada você sabe cantar? Eu não sei com você, é maluco. Por que ela não manda uma? Fala aí, vida, fala aí, dá a palhinha. É, canta aí, canta aí. Dá palhinha, amor. Dá palhinha. Você não quer ficar uma palhinha, palhinha. Que isso? Que isso, cara? O que tá acontecendo aqui? Eu tava te procurando. Você tava aqui. Ela só vem correndo. Ih, Kira,
Pior que é verdade. Conheci o mapa. Achei um Goiú. Meu filho, canta. Eu tava andando. Eu tava andando. Esqueci o nome da música. Aquela que você cantou na escada, tá ligado? Dessa vez eu falei que ela é melhor que eu. Venha, desce daí. Deixa te levar pra um café. Pra conversar. Fique bem mais pelo bolo. Ele é muito bem-vinda. Rapaz, aí canta mesmo, ué. E aí, por que esses dois não viram músico, caralho? Eu falo meu piano. Sertaneja? Não, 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 sertaneja. Ah, pode ser reggae, pode ser qualquer coisa. Não, não, mas, ó, acabando essa quarentena, eu vou produzir as músicas dela. Não, eu posso perguntar uma coisa? O casal que conhecia por causa da música, se conhecia por causa da música ou foi por causa da fogo da paixão mesmo? Ô vida, muta por se por causa do meu chat. Meu chat? Caralho, aí sim. Oi? Não, mas interesse um do outro. Como é que foi? Como é que foi? Eu tenho 16, eu tenho 19, cara. Não, mas como é que foi o interesse entre vocês dois? Foi por causa da voz, foi por causa da música, o que foi? Conta aí a história de vocês. De como vocês se conheceram. Por que vocês têm essa fogo dessa paixão? Na minha live. Nossa, a história que a gente começou a namorar é horrível, cara. Por que horrível? Que preguiça. Rafa, não, fala você. Fala você. Pronto, agora não vai ligar mais. Eu vou tocar uma música no piano e você conta a história. O Gamer toca piano e toca pra caramba, viu? Não, eu não aguento mais. Não, piano não, por favor. No piano, mano. Não. Se você tocar no piano, vou tocar. Vou fazer a voz. Vou tocar. De todo mundo. Meu Deus. Toca piano, Alex. Mais uma, vocês, eu, o Botarelli ou a namorada dele? Toca aí, filho. Que prazer. Mais uma.
Manda pra aí, gringo. Vai lá, vai lá. É Jorginho e Jorginha. Isso. Deja vu e DJ Juninho. Ai, calma aí, puta que pariu. Ô, vida, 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 vida. Faz, canta a música que você fez pra mim. Ai, que fofo, que tudo. Deixa eu pensar no toque. Tomara que meu namorado seja assim também. Minha namorada é incrível. Minha me deu dívida. Quantos meses? Seis. Eu poderia falar que é muito tempo, eu poderia vir conhecer. Oh, outro mundo, tá? Tá, lembrei. Tá, vai. Deixa eu pegar a palheta que meu dedo tá doendo rapidinho, calma. Olha lá. É, a maioria do pessoal vai. Agora, pô, falar pra você, eu chorei quando escutei a música, hein? Chorou? Então, beleza, Já faz muito tempo que eu te olho tão diferente. Sabe? Já faz. Caralho, peraí. Já faz muito tempo que eu te olho tão diferente. Quero agora o teu beijo, o teu abraço. E o que eu mais quero agora o teu beijo, o teu abraço. E eu fico olhando pensativo para o mar. Pensando naquele mundo que não tem. Pesado, Reninha. Deixa tão calma num dia. Como você tem? Tão cansado. Eu. Verdade, ele tá dançando só. Oh, que fofinho. Oh, meu Deus do céu. Estou sendo afogado. Muito bom. Muito bom. Meu olho enchendo. Eu olhei pra esquerda aqui, olhei o pôr do sol e falei, cara. Tô bom, mano. Tô bom. Olha o olhando pro pôr do sol. Aquele regzinho aqui atrás no meu ouvido. Me deu até uma bad, irmão. Me deu até uma bad. Eu uma bad aqui, pera aí. Oh, foi muito bom. Ai, meu Deus. Oi, Yuki. Muito bom. Oi, Yuki. Você ficou assim, será que minha namorada, quando eu tiver uma, vai fazer também, tá ligado? Eu usava aquele robôzão. Deixa eu tocar uma música pra vocês. Adorei isso. Já venho. Vai lá, vai lá. Eu tô com a música pra vocês dois. Vocês dois? Aero Backfry! Conhecem pessoalmente? Sim, ela mora tipo 40 minutos da minha casa. Nossa, e se conheceu no Vechat, mano. Caralho, velho. A gente se conheceu aqui. Caralho. Canta pra mim. Ok, mano. Música pra vocês dois. É, mano. Tira o cabeção da minha visão. Opa, ficou esquisito.
Rapaz, pra achar alguém perto da sua casa no VRChat, irmão, você tá louco, é, mano. É, exatamente, é 1.500. É que a gente mora em São Paulo, né? A cidade se conecta, conheço, se conecta inteira, né? Conheci uma pessoa aqui do VRChat que é do meu estado e mora perto de mim, que é o Skin. No seu estado? Qual que estado você é? Espírito Santo. Ceará. Nossa senhora. Ah, não! Noia essa piada aí! É que falaram na São Paulo, você fala que... O Rio que tá cantando. Vamos escutar a música agora, velho. Agora ele não para. É, velho, essa música grava na mente da gente, velho. Daqui até a casa dela é tipo 40 minutos, pra gente estar perto. É que nem eu daqui, eu moro no ABC, pra mim é até São Paulo, é, pego um trem e vou. Entendi. Uma horinha. Ah, o ABC é Santo André. Pra mim daqui é isso, até São Paulo é meio dia. Você mora do lado dela, então? Eu moro aqui. O Sakichi mora aqui no bairro. Eu conheci o Sakichi, aqui no VRChat. O Sakichi mora no bairro vizinho aqui do lado. Beck Fripe? Eu fico no VRChat. Beck Fripe. É Aero Back Fripe, esqueci o Back Fripe, esse aqui, ó. Back Fripe? Back Fripe. Aero Back Fripe! Voltei. Caralho, bichão. Eu vou tocar uma música pro casal. Deixa eu ligar aqui meu piano, vou tocar uma música pro casal. Opa, toca aí teclado lindinho aí pra nós. Um pouco alto, então é melhor ele baixar um pouco o volume daqui do fone. Caralho, eu virei vídeo, viu? O ponto só aqui. Ah, o Yuki é onde? Eu tava falando. Organização aqui, gente. Vocês bagunçou o lugar todo. Ah, Reninha, você não gosta de piano? O Yuki dele sai e deixa a câmera aqui, pô. Ah, é, o Yuki sai, vai cagar e deixa a câmera aqui, tá ligado? Vou mijar ali e já volto. Eu caí no precipício, velho. Ok. Eu só vou tocar uma. Ok. Só uma música, vai, mano. Ok, I just play one. Okay. Just... Okay. Não, inglês não. Inglês não. Você decide colocando a música. Oi, João! Seja bem-vindo! O João não é mais jola! Botar na TV, botei... Não tem nem problema, eu falo espanhol também. Oh, Jesus! Só tem que mandar. Tem problema? Tá pensando o quê, meu fone? Que bola, velho! Tá todo amigo! Mi madre é de Puerto Rico. Mi madre é de Puerto Rico. Toque. Arriba é mexicano. Arriba, eu ia falar Arriba é mexicano. Sim, toca. Eita porra, venha. Puta merda, agora eu vou chorar, irmão. Vai cantar ou você vai tocar só? Ele só toca. Se vocês quiserem cantar, fiquem à vontade. Eu choro, eu nem espero. Eu decoro certinho, né?
Você toca muito. Obrigado. Obrigado. Eu vou entrar no VHS, vou falar pra ele tocar uma música. Minha... E quando eu faço a voz, ele é no narrador, lá no fundo. Só pra lembrar. Sabe, sabe, daqueles carros que você mandava pra pessoa que você gostava, antigamente? É, eu adoro. O cara fez uma voz de locutor aqui do meu lado, que se arrepiou o bagulho. É, então, viu até o arquivo. Você gostou da minha voz de locutor? Também, velho, eu gostei, velho. Olha só isso. Seja por isso. Desculpa, desculpa, pessoal. Eu não tô ignorando a Rininha, eu não estou vendo ela. Entendeu? Eu não sei se ela, pra mim, ela tá bugada ou ela me bloqueou. Eu não sei. Não, você bloqueou! Eu não bloqueei ela. Ela vai chorar. Vai ficar feliz agora! Não. Você tá vendo ela não te bloqueou. Deixa eu ver aqui. Peraí um pouco. Acontecendo aqui hoje. Eu sei o que aconteceu. Ela cometeu. Ela tirou a própria vida. Primeiro ponto que você dá load no mapa. Ela se desviveu. Você tem que entrar no mapa pra corrigir. É pra não falar aquela outra palavra lá. Eu falo, ela se desviveu. Ah, tá. Ah, pra dizer que ela se. Então diz isso, né? Isso aí mesmo. Okay. Caralho, Alex. Melhor coisa que eu fiz foi te conhecer. Tirando o fato que você me deixou com depresso. Deixa eu te dar um abraço. Um minutinho. Pode dar show pra ela, cara. Falei, porra. Não, eu sou. Aí era o Back Fry. Eu sou produtor dela, cara. Produto, quando essa quarentena acabar, ela vai vir aqui em casa. Se a quarentena acabar, o pessoal já quer se ver, meu Deus do céu.
Pessoal, pra quem está procurando seu amor verdadeiro, seu love, entre no Meshet, porque eu vejo tanto casal que deu certo no jogo, entendeu? Que eles se conheceram no jogo e depois eles passaram pra vida real. É muito casal mesmo, muito casal que dá certo aqui no Meshet. Então, o Meshet também é um jogo de romântico também, né? E você encontra a sua alma gêmea. Ah, então, a Rininha não tá aparecendo pra mim. Então eu tô reentrando aqui no mapa. Pra ver o que aconteceu. Então, eu tô correndo atrás disso. Ai, laguei. Laguei. E aí, achei que assim tá vindo todo mundo agora. Porque às vezes, já aconteceu comigo várias, algumas vezes esse bug. O que eu fiquei mais triste é que eu não percebi que era no 9 de setembro. Antes, quando ia chegar, eu não consegui fazer a despedida antes do 9 de setembro. Quando eu fui ver, era setembro. Ah, nem, velho. Nem fiz a despedida. Agora eu tô te vendo, amigo. Achei que você tinha me bloqueado. Você ia tirar essa foto com você. Eu sou meio escrachado, meu irmão. Com a batata daqui desse site aí, né? Não, eu tô usando só esse mesmo. Fazer caixinha certinha aqui, entendeu? É isso. Pô, eu vou trocar de boneco. É isso. Ai, troca. Do meu tamanho, dá pra você me dar um beijo na bochecha. Com um avatar enorme agora. Deixa eu checar. Desculpa. Não. Cadê o cara vendo? Com o avatar. Perfeito. Que da hora. Boa. Faz carinho. É engraçado que tipo, tem a Loli na minha cabeça. Não foi isso, não. Tá tão fofinho. Tem uma Loli na minha cabeça. Tá tão fofinho. Ô, galerinha, quem não tá seguindo foi o Quechola. Agora me acaricia. Eu sou Quechola. Quechola. Que é isso? Eu tô falando muito fofinho. Yuki, o meu negócio do celular já até salvou essas duas palavras. O que é vocês falarem essa coisa aqui, Tchola? Não sei o que é. Tchola é viado, para um pouco. Mas... Nem queira saber, nego. Né? Coisa de brasileiro, brasileiro nem me ensina. Quando eu tiver. Ah, então vou parar de seguir o Yuki, porra. Meu Deus, mais uma palavra pro meu dicionário. Não, o Sabizé ia falar bichola, ele só ia cortar o bichola. Olha os prints no Discord, galera. Quem não tá seguindo a Kyoko de terapia, e... Cadê? Qual que é o nome aqui que eu não consigo? Tem muito nome aqui. É por aí, né? É por aí, eu vou deixar você tentar fazer da puta aí, mas depois o quê? Tá vendo, rapaziada? É por ele entrar em quatro gatos, né? Clica no botão aqui. Eu tô fazendo um mexão de graça. Você vai ficar ferrando com o meu mexão, cara. Tá bom. Clica em. Foda. É. Vou montar um upgrade nesse seu computador. Eu fiz. Então, é por isso que tá. Eu tô vendo a cabeça dele. Chupa meu pau. Que isso, senhor? Pode falar isso. Que coisa feia. Que isso? Escolhe uma cor. Rosa, branco ou roxo? Isso, menino. Pode. Que isso, menino? Azul. Rosa, branco ou roxo? Quero... Rosa. Calma. Tá na meia-noite ainda, calma. Tinha a gente excitado uma hora dessa. Velho. Não sei o que é, eu posso te dar uma ajuda. Ah, tá. Eu queria... Menos um tchola no mundo. Tá, já tomei. Menos um tchola no mundo. Deu um headset dela, mano. Caralho, eu vou dar um mergulho na praia. Eu preciso me recompor. Vou levantar. Viado, yeah,
Perfeito. Gringou melhor, cara. Ele foi crachando. Ele foi crachando. Tá quente pra caralho. Pé, para de preguiça. Bicho, eu tô quase tirando a camisa, mano. Tá com 30%, tá? Tá muito calor, velho. Eu quero. Fui nadar a semana inteira, aqui em São Paulo, 18 graus é quente, cara. 18 graus aqui em São Paulo é quente. Mano, tu mora em São Paulo? Meu Deus, cara. Em Minas, aqui é a cidade do queijo, velho. 2 graus. É muito grande. Pô, eu tô falando, quando faz, tipo, quando faz 18, a gente já tá calor. Fazendo 27, mano. Nossa, é inferno. Aqui tá 27 graus. Eu tô uma vez, velho. Me arrepende pra caralho. Aqui tá fazendo 24. Tem dois climas. Pra caralho, o Time Bounce. E calor pra caralho. Exato. Exato. É os extremos. É o frio pra porra e o calor pra caralho. Não, mano, não tô aguentando mais não, mano. Vou tirar essa camisa, velho. Pelo amor de Deus, mano. Então é absurdo. Aqui tá muito quente também. O chuveiro é categoria inferno e friozão. Exato. Meu amigo, rapaz, eu dei muito zoom. Eu dei muito zoom. Mas é isso mesmo. O chuveiro aqui de São Paulo é assim mesmo, velho. É muito quente. Não fato, é muito frio. Nossa, até... tá fazendo 29 graus onde eu tô aqui. Já falando, opa, tá fazendo 28 aqui, bicho. Aqui tá 28 com... Aqui tá 24 com sensação térmica de 30! Mano, o negócio desse dia... 30, 31 aqui a sensação térmica. Que controla o fantasma por causa do medo. Que anime que é esse? Água do banho? Mano, tá de noite, cara, de noite. De dia tava mais fresco do que agora à noite, viado. De exato. Noite. Não pode, velho. Eu não tenho ventilador. Como é que o mundo faz uma coisa dessas comigo? Com mais pressão, para. Nossa, sensação térmica de 32, bicho. Exato, né? Era essa mesmo, nossa. Eu não lembro qual é a expressão. Tô arrumando meu cabelo. Alguém pediu pra entrar, me seguir. Nossa, ah, não, no Brasil é quente assim? Oi? É, o Brasil é assim por causa que ele tem muito mais poluição do que isso. É sem... Primeira semana que eu joguei, velho. Problemas. Primeiramente é um país tropical. Segundamente é a bugação aqui do... Bugação. O Brasil é país tropical. O inverno é clima ameno, mais ou menos. É como diz a música. Inverno aqui em São Paulo faz 5-4 graus. Sai da minha frente, Yuki. É como diz a calor, calor, mais ou menos calor e mais ou menos calor. Amiga, colabora. Você nem entrou aqui no mapa, você já tá trocando que nem uma doida. Eu gringo, é assim, ó. Esse faz 10 graus até. Moro num país tropical, abençoado por Deus e climatizado pelo capeta. Mas vai com calma, meu notebook não aguenta. Vocês já vieram? Se chama aquela pessoa ali que ela tá... Vocês já vieram pra BGS? Eu já fui. Mano, a BGS é um calor infernal, porque é outubro, São Paulo tá quente pra caralho. E o tanto de gente que tem naquele prédio, meu Deus! Mano, eu sempre tive vontade de ir, mas nunca tive tempo. Eu trabalhava num clube, mano. Clube. Em Minas é quente também. Ah, cara, é melhor do que eu. Eu vou lá pra trabalhar. Não. Então pensa na minha tristeza. Vim com muito protetor solar pro Brasil, então. Mas eu trabalho nos estandes. Ah, tá. Eu trato de cavalo. Depende de onde você for, tá? Se você for no meio de ano pra região mais ao sul do Brasil, você tem que levar casaco no químico. De frio e protetor solar. Ah, entendi. Você vai com o pessoal aleatório, né? Tipo, não é uma loja fixa que vai. São Paulo muda a cara. Mas na BGS não tem estande fixo. Tem um amigo meu. Entendi. Brasileiro que São Paulo é o único estado brasileiro que você consegue ver o ar que você... E aí, pessoal, eu sou a Kyoko, estou sendo patrocinado pelo Call of Duty Story. Muitas novidades vêm por aí. E aí, você se interessou? Então não deixe de passar no nosso canal. Estamos esperando por vocês. Mas o que... Ah, o que que é, queridinho? Oh, não. Mas que merda! Vamos jogar? Não! Um acidente fatal te levou ao mundo da noite. Ela nunca me entenderia que eu sou um garoto popstar. O que está acontecendo? Eu não posso mais esconder. Acha que assim vai ser ela? O que fabrica?
o que for preciso. Um dia eu vim para o Brasil. Aqui é assim. Bom, pessoal, muito obrigada pela sua live linda e maravilhosa que vocês fizeram aqui. Sempre comigo, que eu sempre tá estampa de calor, porque vai que, né? E se tiver clima de calor, tá estampa de calor. Sempre que eu falo, você trazer uma coisa. Bom, eu tenho que ir, pessoal, muito obrigada. Até a próxima. O professor tá chamando para fazer um trabalho aqui na faculdade. Eu que tenho um depressa. Obrigada mesmo pela live. Foi uma live rapidinha, mas foi muito da hora. Teve cantoria, teve piano, teve tudo hoje. Agradeço a participação dos streamers que estão aqui. Alguém com depressa. Do Yuki, dos novos amigos que a gente fez hoje. O nosso filho cantor e cantora. Muito obrigada mesmo. Comigo. Obrigada. Até a próxima live, pessoal. Amo vocês. Yuki. Eu vou dar hard aqui alguém. Vou tomar no Discord. Ajuda outras pessoas que estão em live também, ok? Muito obrigada pelo follow de todo mundo que deu aqui. A invasão também, do leste também, ajudei pra caramba. Obrigada mesmo. Eu não sei se tem, mas sei lá, é mais fácil aqui, procurar e pra ver se tem uma live, foto aleatória pessoal. Que tem o seu material. Thank you very much. Thank you. Boa noite pra todos. Acho que eu vou lá também, Rimezinho. Ixi, eu soltei tanto meu cabelo que ele tá balançando. Vou dançar, pois é. Deixa eu abrir uma vez eu tava bem largado. Já estamos fora do ar. Nossa, fiquem agora com o Miguel Yuki, pessoal. Prossigam. E até daqui a pouco. Beleza? Tchau, tchau. Até a próxima. Amo vocês. Então, vocês me animam tá meu, muito a vir para o Brasil dando essas informações. Era maior, tinha cortado cabelo, mano. Tava maior. É que eu corto o cabelo a cada 3 semanas. Peraí. Precisa